Bom dia, pessoal! Aqui é o Ednilson do canal Plantar Faz Bem. Tudo beleza com vocês? Pessoal, hoje é um videozinho rápido a respeito de um assunto que já foi falado aqui no canal, né? Muita gente tem vontade de morar na roça, pessoal, mas tem medo, vários tipos de medo. Esse medo, vamos falar aqui, é a respeito de cobra, né? Animais peçonhentos. Muita gente comenta aqui no canal, Ednilson, morro de medo de cobra. Como que eu faço para evitar de ter cobra na minha chácara, no meu sítio, né? Se eu morar na roça, eu vou ver cobra passando. Pessoal, é a experiência nossa aqui. Nós estamos bem no meio do mato, ó, vocês podem ver aí, ó, vai fazer um barulhinho aí, que esse tripé aqui é bem ruimzinho, tá vendo? Ó, tem uma lagoa aqui, ó. Lagoa atrai cobra. Cobra gosta de água também, né? Água, mato, árvore, várias coisas. É, uma vez, quando a gente soltava o galo, lá na entrada eu vi ele com uma cobrinha pequenininha na boca e tal, aquela coisa toda. Depois, esteve aqui em frente à cachoeira, um rapaz aqui foi pescar, começou a anoitecer, não tinha uma bota especial, tomou uma picada de araraca. No sítio aqui em frente, há muitos anos atrás, uns 7 anos atrás, o rapaz foi numa horta, no finalzinho do dia, quase querendo anoitecer, tomou uma picada de araraca. Então, quais os cuidados? Não ficar andando em pomar no finalzinho do dia. Sabe aquele dia que o sol está começando a sumir? Evita ficar andando em mato, pasto, andando em pomar. Por quê? Como vocês sabem, a gente mantém o nosso mato baixo, tá vendo? Eu já vou começar a cortar isso aí, que eu vou manter mais baixo, pra mim já tá alto. Planta, por exemplo, de jardim, olha ali, ó, tá vendo ali? Ó, o pé da planta tá limpo, ó, tá limpo, não esconde cobra, tá vendo? Vocês veem muito pouco entulho, pau guardado, tijolo, né? Tem ali ainda, porque a gente está mexendo com obra, pedreiro tá voltado aqui uns dias, tá? Então, o que que acontece? É, muita gente, pessoal, as cobras estão aí na natureza. Elas já estavam quando a gente chegou, né? Então, o que que acontece? Se você tem muito medo, coloca a tela na janela da sua casa, você pode abrir, entrar um sol, entrar vento, refrescar, né? Aqui muito quente. Eu quero providenciar telas para colocar na janela. Evita de entrar animal, morcego, certo? Cobra, qualquer outro animais. Inclusive gambá. Gambá, se entrar na sua casa, ele rói toda a sua casa. Se ele urinar dentro da sua casa, você pode lavar aquilo tanto que for que a caatinga não sai, tá? E o que que acontece? O pessoal fala, ah, gambá fede. Não é o gambá, é a urina dele. Quando ele se sente ameaçado, ele solta essa urina, que é um cheiro que é difícil de tirar até com cloro, tá? Então, assim, eu quero fazer as telas aqui, tela na janela, ótimo, tá? Evita de animal entrar na sua casa. O gambá rói cama, rói fio, fiação, rói tudo dentro da sua casa, certo? Outra coisa, evitar de deixar planta cheia até no chão, assim, né? Nas frutíferas são bem podadas, a gente tá precisando podar alguns, não tá dando, tá chovendo muito, tem que aplicar algumas coisas. O mato, grama, o mato dentro do seu sítio, pelo menos, aqui é pequeno, mas quando é um sítio, pelo menos na proximidade da sua casa, atrás, do lado e na frente, mantém com a roçadeira, passa rente o chão, capinando rente o chão. Não deixa. Começou o mato ficar isso aqui, mais ou menos, você já passa de novo. Por quê? O animal peçonhento, ele está na natureza. Ele não quer ficar no local exposto. Pode até uma cobra passar por dentro do seu quintal e indo para algum lugar. Mas ela não vai ficar parada ali no meio muito tempo. Por quê? Ela vai se esconder do sol, ela se sente ameaçada, porque num lugar aberto, se ela está escondida, um gavião vem e pega a cobra, porque gavião come cobra, cobra come outra cobra, come pintinho, galinha come, cobra come rato. Então a cobra tem utilidade, ela caça rato, né? E rato traz doença. Então, assim, uma vez que eu vi lá na entrada o nosso galo com uma cobrinha. Ah, eu digo também, galinha. A gente está soltando esses dias, mas se puder ter galinha solta para o terreiro, galinha caça cobra. Se for cobra pequena, né, lembrando que a pequena cresce, então, né, caçando elas ajuda bastante. Cobra, eu vi uma pequena lá. E há pouco tempo aqui, apareceu uma dentro do galinho. Ah, pessoal, não sei, mas já bem grandinha, tá? 1,5 metros, por aí, eu acho. Então, era uma jiboia. A jiboia não tem veneno, mas uma picada, uma mordida, dói, mas dói demais, né? E ela enrola no animal. Provavelmente ela estava ali, era bem de tardinha. Eu já tinha colocado comida para galinha aquele dia, não sei por que eu resolvi entrar lá e pôr de novo. Onde eu vi ela. O que acontece? A cobra está esperando a galinha subir pro leiro. Já estava na hora dela subir.
a cobra ia bocar, enrolar nela todinha, que a jiboia faz isso, e mata por asfixia. Vai amassando, amassando, o bicho não respira, o bicho morre, depois ela começa a engolir pela cabeça. Né? Aqui na boca dela estica, e às vezes a cobra tem uma cabeça desse tamanhozinho, ela engole o animal desse tamanho, que ela vai esticando, engole o animal, e ela leva ali umas 2 semanas, 20 dias para digerir aquele animal, e ela não come mais nada. Ah, ainda bem que eu entrei ali e vi, né? E aí livrei as bichinhas aí da cobra. Era uma jiboia, na verdade, né? Então, pessoal, a dica: mantém próximo da sua casa mato baixo. Vai entrar no meio de mato, em roça, lugar que o mato está alto, evita. Tem que entrar? Entra na hora do sol mais forte, de dia, tá? Bota uma bota de couro, quanto mais alto, quiser chegar perto do joelho é melhor, tá? Cuidado quando ficar mexendo aí em coisa que está guardada, madeira. Evita de deixar muita madeira, tijolo, pedra acumulada, aquelas pedras grandes, pedaço, resto de material, tranqueira. Isso tudo vira lugar de tocaia, vira esconderijo para o animal estar escondido. O animal gosta de ficar escondido, tá? Toca, meio de pau, porque escorpião, por exemplo. Escorpião fica no meio de tijolo e madeira, basicamente o lugar que mais gosta, né? Então, tenha muito cuidado. Mantenha seu sítio, né, nas proximidades da sua casa, bem limpo, limpo. Poda o pé das plantas de jardim, deixa o pé limpinho para você ver, o animal ver que ele não está protegido ali. Mato baixo, evita guardar muita tranqueira, muita coisa. Por quê? O animal não vai fazer moradia dentro do seu terreno, né? Não vai ter lugar dele se esconder, ele está exposto. A cobra, ela morde, não é porque ela vai atrás para morder, não. Se a cobra estiver passando aqui, você passar aqui, ela vai embora, ela vai fugir. É por quê? Porque às vezes você pisa nela sem querer, você vai levar a mão no lugar que ela está, ela se assusta e pica para se defender. É a defesa do animal, ele se sente ameaçado. Então não é porque ele sai caçando você para te picar, não. Mas você está andando no mato, você pisou nela ali, não viu, ela te pica para se defender. Ela está sendo agredida, né? Ela está num lugar quieta, você vai mexer e tirar as coisas, levar a mão, ela se defende. Então, nós estamos aqui numa fase de sempre tem obra, compra material, sobe material e fica material. Mas eu procuro não deixar sobrar muito material. Por exemplo, madeira. Estou com uma tábua velha ali, que eu não acabei com ela, que eu vou precisar. O pedreiro precisa dela para fazer um tipo de um andaimezinho ali, né? E mais brevemente, vamos acabar com ela. Tá? Tijolo. Vocês veem quem acompanha o canal. Pouco dia usei o resto do tijolo para fazer um quadradinho, para cobrir onde fica a bomba d'água ali. Então acabou, não tem nenhum tijolo aqui mais, tá? Daqui um tempo eu vou ter que comprar para fazer aqui a mureta e botar um tanque novo aqui, né? Mas por enquanto não tem. Madeira, eu tô com uma madeira. Tô com mais ou menos 5 pau de eucalipto tratado, aqueles redondos, que é para fazer o canteiro de horta. Melhorando o tempo, a gente vai cavucar, que agora tá até barrento, não dá para cavucar, né? Vamos cavucar ali e eu já vou colocar no lugar. Então vai diminuir isso aí. Tem resto de piso? Tem. Eu vou levar para um local na cidade, não vou deixar aqui, né? Não pode acabar, porque pode soltar, quebrar um piso da casa, um azulejo na frente da casa aqui. A gente tem para repor, porque depois de um tempo não fabrica, você não acha mais. E se você comprar do mesmo, de outra remessa, outra queima que foi feito, que é feito em forno, temperatura alta, já vem com a coloração um pouco diferente, mais claro, mais escura. Então, evita, mantém limpo. Eu vejo muito sítio, pessoal. Eu sei que às vezes roça, você precisa guardar as coisas, porque você precisa. Mas use, procura usar o que não usa, joga fora. Vejo muita roça com muito pau acumulado perto de casa, lata, muito tijolo. Pessoal, sobrou um pouco de tijolo, vê o que você pode fazer com aquele tijolo. Usa de uma vez para acabar com isso. Evita de deixar muito material, muito resto de coisa guardado na sua roça. Isso vira lugar de procriação de cobra, de escorpião principalmente, tá? Lacraia, então... tem que evitar. Do mais, pessoal, a gente vive bem tranquilo aqui, tá? Ó, bem tranquilo, a gente deita na rede, bem tranquilo. Lógico, quando a gente sai pra cidade e chega, você chega na varanda, dá uma olhadinha pro teto, só uma buscadinha, dá uma olhadinha no corredor atrás da casa rapidinho e abre a casa. A casa tá toda fechada. Às vezes tá calor, a gente deixa, mas a gente evita deixar o basculante do banheiro lá de casa, daqui de dentro, aberto, porque pode entrar animal. Eu quero fazer uma tela para colocar no basculante ali. E aqui na janela, eu quero botar a tela também, tá? Então, pessoal, basicamente é isso. Evitar de andar em horta no finalzinho do dia, evitar de andar em pomar muito no final do dia, pouco antes de começar a escurecer,
Ficar caçando coisa no mato, fora de hora, escurecendo, evita. Aqui é o seguinte, começou o sol se pôr escurecer, eu tranco as porteiras, certo? Se tá calor, a gente fica aqui fora um pouco, janta. Se não tá, até por questão de segurança, eu tranco a casa, deixo a janela aberta, a gente vai para dentro de casa. Evita, evita. Às vezes tem um malfeitor passando na estrada, né? Estão caçando facilidade. Aí vê você de noite cá fora no terreiro, sozinho, uma ou duas pessoas. O cara já vai vir querer roubar alguma coisa, te assaltar. Então, começou a anoitecer, entra para dentro de casa, tá? Mas vamos ver no assunto, pessoal. É isso aí. Não deixar lixo acumulado, resto de pau, madeira, tranqueira. Manter o mato muito baixinho, bem baixo, tá? Bem baixinho. Podar suas frutíferas, porque cobra fica em bananeira. Vai colher uma bananeira, não sai metendo a mão. Dá uma olhadinha. Melhor, né? A banana tá assim, às vezes tem uma cobra, dá uma balançada ali no pendão embaixo nela. Se ela for alta, não for uma bananeira baixa que você vê por cima das bananas. Se tiver uma cobra ali, ela vai movimentar, vai sair. Do contrário, você corta ali o pé. Então, são pequenos cuidados que a gente tem que ter. A gente não anda aqui com medo de animal peçonhento, tá aflito, tudo tem que estar olhando. Não é assim, tá? Isso vai ficando automático, né? Vai ficando automático. Vocês acompanham aqui, o mato anda baixo. Eu tenho que esperar diminuir a chuva para secar e vou começar a roçar de novo, que eu gosto de manter baixo. A gente vê roça com muito mato alto, muita coisa guardada. Se você tem coisa para guardar, você tem um sítiozinho, é um terreno maior, guarda longe da sua casa, longe da entrada do sítio, longe da sua casa, máximo longe da sua casa. Não deixe os seus filhos ficar andando lá onde tem esse monte de coisa guardada, esse monte de tranqueira guardada, porque eu sei que às vezes você guarda, porque você precisa de uma lata, de um resto de telha, de madeira, né? Na roça você tem que aproveitar tudo. Não dá para ficar jogando tudo fora e comprar tudo quando você precisa. Mas procura saber, gente, o que, que eu tenho aqui? Ah, eu tenho um tijolo. Para que, que serve? Uso. Ah, eu quero fazer isso assim. Faz de uma vez, usa aquele tijolo, usa aquela madeira, usa aquela coisa que está ali, acaba com aquilo ali. Se é coisa que não dá para usar, é coisa que você vai guardar para numa eventual necessidade, bota longe da sua casa, lugar que você não frequenta, no seu sítio, na sua chácara. Põe lá, ao ar livre. Não fica guardando muito na porta de casa, perto do tanque, na horta, guardar tranqueira na horta, perto do quartinho que você guarda suas rações, que é um lugar que você vai todo dia pegar ração para galinha, pegar uma ferramenta. Não deixa a tranqueira ali. Vejo muito sítio, pessoal guardando as coisas no local que frequenta todo dia. Não faça isso. Tem que guardar bagulhada, guarda longe de onde você frequenta, longe da sua casa. Não deixe seus filhos caindo lá, porque lá vai ser o lugar que vai juntar esses animais peçonhentos. Procure deixar a sua casa bem limpa. Aqui a gente tem um tanque aqui com uma sacola, um resto de carvão, um tambor de embaixo do tanque ali. Eu quero daqui uns dias arrumar o tanque, fazer as portinhas para fechar. Porque se passar uma cobra, ela vai passar, não vai ver lugar de esconder, ela vai embora em destino a outro lugar. Ela não vai fazer moradia ali na sua casa, nas proximidades da sua casa, porque não é seguro para ela. Estou olhando aqui, estou vendo os canarinhos que estão com filhote aqui na varanda, tá? Então, inclusive, eu quero comprar algumas casinhas para colocar aqui para mais passarinho chocar, né, pessoal? Então, a dica é essa. Mantém limpo, tá? Às vezes a gente vai em sítio dos outros aí, pessoal. É muito desleixo. Eu sei que não tem tempo, igual o caso da gente. Roça dá trabalho. Quanto maior a propriedade, mais coisa tem para fazer, tá? Mas a gente vê, às vezes, pessoa que mora na roça, tem tempo, e às vezes relaxa um pouquinho com questão de limpeza, organização, né? Isso atrai animal peçonhento. Então a dica é essa, pessoal. E você vai ver que você não vai ter grandes problemas com animal peçonhento, vai morar tranquilo, vai viver em paz, e às vezes você vai passar 5, 6 anos sem ver um animal peçonhento desse na sua propriedade. Por quê? Eles vão estar ali perto? Vão estar, mas eles não vão vir. Né? Aqui, por exemplo, às vezes a gente vacila, mas eu evito, por exemplo, vou sair daqui, vou trabalhar no jardim, ajudar o pedreiro do outro lado, vou capinar, vou mexer com alguma coisa lá, se não tem ninguém aqui, eu encosto a porta da cozinha, né? Porque às vezes vem uma cobrinha dali, sobe aqui no telhado, ou vem, entra aqui dentro de casa, você não vê quem entrou, quando você está dentro de casa, tá uma cobra debaixo da cama, né? Às vezes a gente dá uma olhadinha debaixo da cama, mas mantém a porta, vai sair da porta da cozinha, que é a única porta que tem aqui em casa é essa, encosta a porta, não deixa a porta aberta. Agora, se você está por aqui, não tem problema. Mas você vai lá para frente do sítio. Ah, eu vou fazer colheita, vou pulverizar, vou fazer poda. Né? Olha o solzinho querendo sair depois de dias de chuva, mas está marcando chuva, o céu está escuro, pessoal. Encosta a porta. São pequenos cuidados simples que não dão trabalho,
que vão manter a segurança da sua casa, da sua família e evitar, né, algum acidente com animais peçonhentos. Então, faça com que a sua casa, a sua chácara, não seja um bom lugar para esses animais. Não seja um lugar que eles gostem de esconder, né? Assim você vai estar bem seguro. Evita ficar andando no meio de mato, pessoal. Ficar andando em mato, em terreno, em roça, finalzinho do dia demais, que é hora que cobra sai para caçar. Essa hora que ela sai para caçar, ela fica intocada o dia todo. E à noite ela sai para caçar roedores, animais, galinha que está dormindo, poleiro. São animais de hábito noturno. Saem para caçar à noite, tá? E escorpião, tijolo. Tem tijolo? Ah, porque eu quero fazer isso. Procure usar. Se não vai usar, muito cuidado antes de tirar. Pega, carrega lá para longe da sua casa. Não deixa perto da sua casa não, tá bom? Essa é a dica de hoje. Qualquer dúvida, pessoal, deixa no comentário aqui a respeito de poda, adubação, chácara, preço de terreno, localização. Eu vou deixar alguns links aqui embaixo. Quando terminar esse vídeo, você acessa. É, cada vídeo vai ter algum link diferente. Por exemplo, como ter goiaba sem bicho? É o mais usado do canal. Um dos mais visualizados, poda, como ter amora o dia todo, o ano todo no pé, poda da amora. Cuidado com comprar chácara e sítio na roça. Pessoal, tem tanto detalhe que você tem que olhar, que senão você vai comprar o seu terreno, vai perder o dinheiro, vai perder o terreno. Acontece, estou te falando que amigo meu aqui aconteceu isso, e acontece com muita gente. Dica de como começar uma chácara do zero, pensando posição da casa, posição do formar, a distância das frutíferas, posicionamento do sol, um monte de coisa que você tem que pensar quando começar a chácara do zero, tá bom? Então, todo vídeo nosso, você entra aqui, vai ter um link ali para você assistir esses vídeos de mais relevância e de mais importância. Muita gente tem perguntado isso. É, eu sei que você falou que gasta R$7.500 para telar, né? Cachorro tá matando galinha aqui, estragando as coisas aqui, vocês têm que telar a chácara, isso. Tem que cobrir a casa, pessoal. Às vezes dá uma goteirinha muito quente também, a gente não aguenta ficar em casa. É, tem obras para fazer, eu gasto aqui mais de R$50.000 nessa mini chácara ainda, pessoal. Parece que não, mas gasta, tá? Melhorias tem que fazer. Então, às vezes, tem gente que pergunta, como que eu posso contribuir, ajudar com vocês aí? Eu quero ajudar de livre, espontânea vontade, tá? Pessoal, a gente não tá exigindo nada de ninguém, faz vídeo por amor. Mas, às vezes, a pessoa quer contribuir, quer ajudar. Eu não sei se pode, tá? Se puder, eu vou deixar um QR Code aqui, ó, para você clicar aqui, tá? E abrir o nosso Pix. Através desse QR Code, se puder, vai estar aqui o QR Code, você mira ali a câmera, você lá vai abrir, você dá o valor que você quiser, e aí você deixa o comentário aqui no vídeo. Adnilson, fiz um Pix para vocês, fiz uma doação, contribuí, apoiei financeiramente o canal, tá? E vou agradecer vocês aqui no vídeo, dar o nome de vocês, tá? E faça isso pra gente, tá bom? Se você puder. Quer contribuir, mas não financeiramente? Adnilson, você tem dinheiro para ajudar vocês financeiramente? Eu tenho dinheiro, mas não quero. Não pra... Pessoal, é todo direito de vocês, vocês não são obrigados a nada não, tá? Mas, se puder, deixa comentários vários aqui. O algoritmo vai pegar esses vídeos, porque vai ter muito comentário, vai espalhar para milhões de pessoas e esse canal vai crescer, tá bom? Um abração para todos vocês. Qualquer dúvida, a gente está pronto aqui para responder. Quero agradecer a todo mundo que deixa vídeo, deixa comentário nos vídeos. Muito obrigado pelo seu comentário, pelo seu apoio. Se você é novato, se inscreva. Tem 4 vídeos por semana, segunda, quarta e sexta, 7h45 da noite e domingo, 2 da tarde, tá bom? Tem o Instagram, @plantarfazbem, traço disso. Pode seguir a gente. Brevemente, muito em breve, muitas novidades, muitas coisas legais aqui no canal. Vamos dar um jeito de melhorar os nossos vídeos, a qualidade dos vídeos para vocês, tá bom? Um abração, Deus abençoe a vida de vocês, fiquem todos com Deus e fui!